Se existe uma constante nos filmes da Marvel é que nada, absolutamente nada, é por acaso. E hoje nós vamos falar sobre como o próximo filme do Homem-Formiga pode se conectar com Guerra Infinita e Vingadores 4. É agora mesmo, então se liga aí. Oi, eu sou Gustavo Cunha e antes de qualquer coisa eu quero dizer que esse vídeo é completamente cheio de spoilers de Guerra Infinita e de todos os outros filmes da Marvel até agora. Além disso, por mais improvável que isso seja, algumas coisas que a gente disser que podem acabar acontecendo no futuro, então, são possíveis spoilers também. Vamos nessa! Como a gente sabe, o filme do Homem-Formiga vai se passar antes dos acontecimentos de Guerra Infinita. Pra dizer a verdade, o filme se passa logo depois dos acontecimentos de Guerra Civil e vai mostrar Scott Lang tendo que lidar com as consequências da escolha que ele fez ao ficar do lado do Capitão América contra o ato de registro. Como a Viúva Negra disse no último filme dos Vingadores, o Scott fez um acordo com a justiça e tá numa espécie de prisão domiciliar. É claro que isso não vai evitar que ele se meta num monte de confusões ao lado da Vespa. Em um primeiro momento pode parecer estranho que a Marvel vá lançar entre dois filmes dos Vingadores, que basicamente funcionam como uma única história, outros dois filmes, Homem-Formiga e Capitão Marvel, que se passam em períodos de tempo anteriores à história contada em Guerra Infinita. O filme da Capitã Marvel, por exemplo, vai se passar nos anos 90. A questão é que é bem provável que as informações reveladas em Homem-Formiga e em Capitã Marvel tenham um papel de relevância extrema em Vingadores 4. No caso do filme do Homem-Formiga, mais especificamente, é bem provável que nós vejamos nesse filme a solução para reverter o que o Thanos fez usando a Manopla do Infinito. Cara, você se lembra de Kill Bill, que tinha vários flashbacks super compridos que ajudavam a contextualizar a narrativa, como o treinamento da Beatrix Kiddo com o pai May, que ensinou para ela o soco de 3 polegadas que ela acabou usando no presente para se libertar de um caixão no qual ela tinha sido presa? Pois é, eu acho que a história que começou em Guerra Infinita vai seguir o mesmo padrão. Vai ter dois flashbacks imensos em forma de filmes que vão ajudar a estabelecer o cenário, a dispor as peças pro final da história que acontece em Vingadores 4. Se a gente for encarar essa história como uma única narrativa mais abrangente, compreendendo 4 filmes, faz sentido que a Marvel tenha feito aquela alteração com Vingadores 4 deixando de ser Guerra Infinita Parte 2, porque a história não vai ser contada em 2 partes, vai ser contada em 4 partes. Além disso, fica mais fácil entender por que figuras centrais como o Homem-Formiga e o Gavimito, Clint Barton, não aparecem no primeiro filme, porque nós só vimos um quarto da história até agora. O que acontece, cara? O filme do Homem-Formiga e da Vespa provavelmente vai ser focado na busca pela Janet Van Dyne, esposa do Hank Pym, interpretada pela Michelle Pfeiffer, que desapareceu no Reino Quântico há anos atrás. A gente viu isso no primeiro filme do Homem-Formiga, se você se lembra das próprias palavras do Hank Pym para descrever o Reino Quântico. Ele disse que o Reino Quântico é uma realidade subatômica, na qual todos os conceitos de tempo e de espaço se tornam irrelevantes. Um lugar no qual o tempo e o espaço se tornam irrelevantes. Um lugar assim bem que podia vir a calhar na situação em que nós terminamos Guerra Infinita, você não acha? Bom, deixa essa informação guardada que a gente vai voltar pra ela daqui a pouco. Os vilões em Homem-Formiga e Vespa aparentemente estão atrás desse prédio que nós vimos sendo encolhido no outro trailer e que agora aparece na mão de vários personagens. Não que eles estejam propriamente interessados no prédio, mas sim em uma coisa que tem dentro dele. Esse veículo que, ao que tudo indica, pode percorrer de forma segura o Reino Quântico. Pode entrar lá e voltar. Ah, e caso você não tenha notado isso no trailer, cara, tá vendo esse reflexo aqui? Sabe o que é isso, velho? Uma bateria Duracell gigante. Olha que sensacional, cara. Você nunca mais vai ter problemas de energia. É claro que um veículo que é capaz de entrar e sair do Reino Quântico é algo que interessa muita gente. O Hank Pym, que nós vemos dentro do veículo aqui, certamente construiu ele pra ir atrás da esposa, que tá presa naquela dimensão. Mas, cara, pensa em todas as possibilidades que uma máquina assim teria. E a gente vê a grande vilã do filme, a Fantasma, que vai usar a tecnologia que o Hank Pym desenvolveu pra chegar ao Reino Quântico para atravessar paredes e coisas assim no nosso plano, uma aplicação prática dessa tecnologia. Show de bola! Mas o que isso tem a ver com a história de Guerra Infinita? Bom, veja bem, a Manopla do Infinito permite que o seu usuário tenha o controle total, entre outras coisas, sobre o tempo e o espaço, certo? Certo. Mas mesmo o tempo e o espaço são subordinados a determinadas regras da física, certo? Certo. E se você tivesse acesso a um lugar no qual essas regras simplesmente não existem? Pô, ia ser sensacional se você soubesse como usar essa vantagem, correto? Mas eu duvido muito que o Scott Lang consiga entender as possibilidades disso quando ele voltar do Reino Quântico, provavelmente depois dos acontecimentos de Guerra Infinita. Lembre-se de que, como nessa dimensão o tempo não significa nada, um dia pode equivaler a um ano ou uma década nessa dimensão. Hank Pym mal começou a entender o que é possível com essa tecnologia e o foco dele pode ser apenas conseguir resgatar
esposa e depois acabar com a tecnologia. Ele pode até mesmo morrer no processo. Ele pode ser uma das pessoas que sumiram no estalar de dedos do Thanos. Sendo assim, ele pode não ser de grande ajuda pro Scott na hora de se utilizar do potencial do reino quântico para ajudar os amigos dele. Scott ia precisar de alguém mais. Em primeiro lugar, alguém que não tivesse sumido. Alguém que fosse bem mais inteligente que ele. Alguém que fosse um gênio. Mais do que isso, cara, alguém que fosse um... gênio, bilionário, playboy, filantropo. Esse cara serve. Primeiro porque ele não sumiu. Além disso, ele tá completamente por dentro do que tá acontecendo no universo nesse exato momento, né? Isso nos leva a um outro ponto de Guerra Infinita. Você lembra que a gente tinha visto o Doutor Estranho dizendo pro Tony que se ele tivesse que sacrificar o Tony e o Peter pra deixar a Joia do Tempo a salvo, ele ia fazer isso sem pestanejar, certo? E algumas horas depois, ele simplesmente abriu mão da Joia do Tempo pra salvar a vida do Tony, que já tava quase morto. Foi uma mudança bem drástica de atitude, você não acha? É, com certeza isso tem a ver com o fato de ele ter visto mais de 14 milhões de resultados possíveis pra aquela luta contra o Thanos e as coisas terem dado certo em apenas uma dessas possibilidades. Eu acho que para que essa única possibilidade se estabeleça, é preciso que o Tony continue vivo. Por isso, o Doutor Estranho entregou a Joia do Tempo. Porque o Tony é uma peça fundamental nessa realidade. Se a Shuri sumiu no estalar de dedos, assim como o Pantera Negra e o Peter Parker, o Tony é o único ser humano vivo capaz de entender como utilizar a tecnologia quântica para burlar as leis do tempo e do espaço e desfazer o que o Thanos fez. Pode ser inclusive por isso que nós vimos ele com o Scott Lang usando aqueles dispositivos super interessantes nas cenas que se passam durante a Batalha de Nova York do primeiro filme dos Vingadores. Você lembra daquelas imagens, né? Porque talvez seja usando essa tecnologia que eles vão buscar nesses lugares do tempo o que quer que seja que vai ajudar a resolver as coisas por aqui no agora. Ou quem quer que seja. Pensa, cara, se eles podem voltar até a Batalha de Nova York, eles podem voltar até antes disso, quem sabe até buscar reforço em outras décadas, como nos anos 90, por exemplo. Tem alguém nesse universo da Marvel cuja história se passe nos anos 90? Ah, pois é, tem ela, né? E se for assim que a Capitã Marvel vai pular dos anos 90 até 2019 pra mostrar quem é que manda no campinho? Porque tem 50% de chances de a versão dela no presente ter sumido com metade do universo no estalar de dedos do Thanos. Nesse caso, o pager do Nick Fury não serviu pra nada, além de nos dar uma grande emoção. Mas nos anos 90? Ah, nos anos 90, eu tenho certeza que essa moça tava por aqui. Agora faz um favor pro Tata, cara, compartilha esse vídeo com todo mundo que você conhece pra ajudar a espalhar a palavra. E por hoje era isso, não esquece de se inscrever aqui no canal clicando nessa fotinho que tá aqui embaixo, não esquece também de ativar o sininho pro YouTube avisar você sempre que tiver vídeo novo por aqui, certo? Tem mais dois vídeos muito bacanas aqui embaixo sobre Guerra Infinita que eu acho que você vai curtir também. Cara, uma vez mais, muito obrigado e até a próxima!